Já assisti até o filme feito pela Jocum, Hakani, isso aí, nossa, sei de monte. Até fiz estágio em comunidade indígena, né? Já trabalhei com indígenas. Essa é a bandeira que a Jocum levanta para se fazer valer. Isso é 90% mentira. Não são todos os povos que praticam isso. O próprio filme Hakani foram que participaram desse filme. Estavam processando a Jocum, inclusive, porque não foi feito algo de comum acordo, eles não concordaram com o que foi feito, com as imagens deles. O próprio povo que participou do filme não pratica infanticídio, então eles foram obrigados a encenar uma coisa que eles não vivenciam. A Jocum ganha dinheiro à base de violentar culturas e também de disseminar preconceito contra os próprios indígenas por causa dessa mentira. Mas inclusive, eu cheguei, nossa, quando eu defendia, eu passava o filme Hakani para os meus alunos, quando eu dava ciência da religião, nossa, falava um monte. Só que aí, quando eu soube do processo dos indígenas, eu comecei a ir atrás. E aí eu percebi porque tem povos que praticam infanticídio, esses é que são usados. Como se todos os indígenas fizessem. Eu não sei se você lembra, até teve um paralelo, um caso paralelo, que saiu aquele O Som da Liberdade, aquele filme lá, a live que a Sueli, a Francine e eu fizemos. Depois da live, eu ainda soube, porque estourou os casos, né? Porque o cara é abusador. E aí estourou casos de abuso infantil, estourou caso de estupro, estourou caso de assédio, de tudo quanto é coisa relacionada a esse cara. E a missão dele, né? Que salva. Veja que o discurso de salvar crianças virou a fachada para crimes. Eu não, assim, para ser fiel à minha consciência, eu não tomo como legítimo nenhuma informação vinda da Jocum. Nenhuma informação vinda da etnia. Tem caso verídico? Eu quero saber pelo lado da justiça. Eu quero saber pelas questões, pelas pesquisas locais. Eu não quero ouvir missionário. Porque o discurso nunca vai vir imparcial, nunca vai vir focado naquilo que está acontecendo de fato. Então, eu não tenho mais coragem de levar em consideração o discurso missionário.